Estamos aqui em Tavira e viemos a uma quinta de produtos biológicos para ficarmos a conhecer o nome dos produtos em português, de verduras e de frutas. E esta é a Catarina, não quer aparecer. Não, não hubiera pensado que eu me iba a namorar. Dona Maria Flaminga. É Maria Flaminga. A senhora chama-se Isabel. Não, ela chama-se Isabela. A quinta é que se chama Maria Flaminga. Pero vos apareciste de repente e me hablaste com uma voz tão dulce que perdi a razão e mi coração. Ai, ai. São rãs ou são sapos? Isso é uma ótima pergunta à qual eu não sei responder. Isto chama-se uma... bananeira. Verdade. E da bananeira vem... bananas. Oh, oh, não te preocupes. Lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Um cestinho. Fiz as compras. Está a chover? Ah, não. Eles têm um sistema bué da fixe no telhado. Que tem um sistema que tipo deita água para ficar fresquinho. Ah. É muito bacana. Eu agora lembrei-me porque vi que está a chover, mas não é chuva. Limão. Toranja. Limão. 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 Este não diz, mas a gente acha que é o pêssego. Achas? Podia ser o quê? Pêssego. Eu às vezes confundo o alperce com os espiros e... Ah, não, mas o alperce é mais pequeno e é mais cor de laranja. Eu acho que é pêssego. Parece-me pêssego. Esta é clementina. Clementina. E esta é laranja sanguínea. Mas eu estou habituada a ver laranja sanguínea assim maiorzinha. Essa... é pequenina, mas é biológica. Muito bem. Mais limão, kiwi, mas isto aqui é tudo produtos de Espanha. Temos aqui alguns, porque as verduras parecem mais de tudo. Sim, pois diz a origem. A maçã, pera, pera... Ou o pero, não é? Não. Eu acho que pero é maçã também, não é? Na Madeira o que é? Na Madeira é pero... para as maçãs. E peras para as peras. É, a minha avó chama pero às maçãs. Mas não são todas, são principalmente as verdes. Ela diz, passa-me um pero. Mas é as maçãs. Isto é maçã royal. Aquilo é, é um gato. Não sei como é que se chama. Como é que se chama o gato, Isabel? Alma. Alma. Estás a ver, tão bonitinha. Delgadinho. Olha aqui as verduras. Isto então é selga. As selgas. Este é kale, é bué da boa. Kale. Não sei qual é o nome em português. Pepino. É kale, couve kale, mas... pepino. Alho. Isto é um molho de alho fresco. Very nice. Alface. As alfaces aqui são muito boas. Alface verde. Aquela parece mais verde que esta. Não, esta caixa está trocada. Okay. Esta é roxa. Alface esta é roxa, verde. Alface verde. Para não enganar os daltónicos. Então, mas isto chama-se o quê? Isso diz... couve kale. Couve kale. Feijão verde. Fez um nome novo. Couve-flor. Couve-flor. E depois e tens... e aqui é o quê? Feijão verde. Isto aqui é da Tuga. Origem Portugal. Toma umas batatinhas. Ah, sim. O que é que é? Butternut squash. É uma abóbora. É um tipo de abóbora. Catarina não gosta de fazer na cama. Batatinha, batata. Batata. Isso é batata branca, não é? Batata vermelha. Também vem galinhas. Um ovo. Vou deixar cair. Não, faço para se pegar. Dois ovos. Ovo, ovos. Cebola de Portugal. Tem bom aspecto. Batata doce. Batata doce de Portugal. Esta. Aipo. Aipo bola. É a raiz. É bom para puré. Aí é? Também. Olha, viste? Um purézinho de aipo. A raiz de aipo. Nabo. Tu é que és um nabo. E este aqui é o quê? Beterraba. Ah, sim. O nabo, a beterraba. Beterraba. E esta também é beterraba. Rabanete. Rabanete. Isto é tipo aquele grande... rabanete negro. Rabanete negro.
porque em vez de ter aqueles pequeninos vermelhos. Às vezes redondos, outras vezes compridos. Isto é uma coisa que não encontras tão em lado nenhum. Yeah. Isto deve ser uma coisa... Isto também é difícil de encontrar. Isto... Embora vocês tenham lá. Sim. Isto deve ser daquelas coisas difíceis do inglês dizer. Ah, desculpa, não é? Beterraba. Esta é uma coisa difícil dos ingleses dizerem. Rabanete. Rabanete. Mas este também. Mas podes dizer rabanete que é mais fácil. Embora fique rá. Beterraba. Diga assim. Beterraba. Ou beterraba. Beterraba. Tem que carregar ali um bocadinho. Olha, este aqui é o alho francês. É. Liquid potato soup. É isto. Pastinaca. Pastinaca. Pastinaca? Pastinaca. Isto é um parsnip, não é? Pastinaca. Isto é funcho. Tu conheces isto? Isto aqui há muito na Madeira. Funcho. Funcho. Daí funchal, não é? Cabia muito, já. Eles têm repousados de funcho. Eu sabia que eles tinham repousados de funcho. Eu sabia que funchal vinha do funcho. E faz-se chá de funcho também. Olha o aipo. Aipo. Ah, então tens aqui o aipo e a raiz do aipo, não é? Isto é o quê, Catarina? Isto é a raiz do aipo. É? É aipo bola. Aipo bola. É a raiz. E este é o aipo folha? É. E este é o quê? É rabanete. É igual a esse? Não, é. Ah, este é o... Este é o, este é o negro e este é o normal. Rabanete normal, rabanete negro. Olha os courgettes. Courgette. E este é a berinjela. Este eu acho que é couve lombarda. E a gente costuma usar muito para o quê? Para as sopas? Salsichas com couve lombarda. Salsicha com couve lombarda. A minha mãe faz salsichas com couve lombarda, é muito bom. E aquela ali da ponta? Esta aqui a gente usa é para fazer coleslaw. Não me lembro. Deixa ver. Salteado fica bom. Ah, sim. Às vezes fica um bacon ou uma cebola. Sim. Então, mas afinal, o que é o couve lombarda? Estou a trocar. Eu acho que é este, porque a minha mãe usa esta couve para fazer a couve lombarda com salsichas. Couve lombarda. Com salsichas. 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 E esta é? Uma cenoura. Uma cenoura. É uma carota. Este é couve rabano. Rabano? Couve rabano. Couve rabano. Essa tem um sabor mais específico. Couve rabano. Isto aqui é para a gente usar para quê? Olha, isso é uma ótima pergunta. Eu acho que sopa, quase todos os legumes sopa, mas de resto não sei. Isabel, a couve rabano nós usamos para cozinhar como? Fininha em salada. Fininha aqui, ralada. Deve ser ralada. A Isabel dá ótimas dicas de cozinha. Isto aqui é curcuma. Sim. Curcuma. Faltam os cogumelos também. E o gengibre. Tem cogumelos. Gengibre. É para grande risa, gente. É muito saboroso o gengibre daqui. Olha os cogumelos. Portobello. Cogumelo Portobello. Tens aqui o alho também. Alho. Então tens o tomate cherry. Realmente tem uma corzinha muito cativante. Tomate cherry aqui é bué da bom. Em Portugal a gente tem o tomate cherry. E este é muito bom também. E este também. Isto é tudo tomate. Para a saladinha de tomate. E este aqui é diferente. Este é diferente. Se calhar levamos aqui um ou dois tomatinhos para fazer uma salada. Eu acho que estes dois são para comer cruz, estes são para cozinhar e este pode escolher. Então vamos levar uma para fazer uma salada de tomate. Uma saladinha. Queres fazer uma saladinha de tomate em casa? Não sou. Cadê estes vermelhos? Alcachofra. Olha, vamos lá. Vocês comem muito alcachofra? Não. Isto é chicory, não é? Nem sei como. Não, é alcachofra. Não, como é que comes? Em inglês, chicory. Não. É... Porque chicory é chicory. É o quê? Artichoke. Artichoke. Jerusalem artichokes. Uma... Banana. E tem espargos brancos também, não encontras sim. Uma aqui. Olha, nunca tinha visto espargos brancos. Espargos brancos. Espargo branco, mano. E este é o espargo normal. Vou dar aqui o mais direitinho. Queres experimentar? Não, a gente comeu espargos ontem. Estás a levar o quê? Uma caixinha de morangos.
Isto, que vegetal é este? Isso é uma planta. É vegetal. Quando o gato entrou, eu devia ter pegado. Não, isto é o quê? É um vegetal gato. Olha, apanhou qualquer coisa. Estás a ver? Gosta de legumes? Um gato vegetariano. Para aqui para provar. Tomate cherry. Não é preciso muito. Então aquelas couves, era a couve coração. Couve coração, couve lombarda, couve rábano e couve roxa. É isso. O rato roeu a rolha, o rato da Rússia. E para tipos de comidas, o que é que recomenda? Por exemplo, para a sopa, podemos usar todas as... A sopa com a couve roxa não, fica um bocadinho colorida demais. Exatamente, a couve roxa é mais para salada. A couve roxa é para estufar, fica mais estufada com maçã, ou para cortá-la fininha crua na salada, se gosta mais. E quando diz cortar fininha, pode ser até ralada? Pode ser ralada, mas pode ser só cortada fininha, tem que ser macerada nas mãos, com azeite e com molho. E assim fica mais molinha. Para ficar mais molinha, mais macia, para se poder roer melhor. E os diferentes tipos de tomate? Tomate redondo, este primeiro. Este aqui? Sim. Tomate redondo? Redondo. Tomate marmande. Marmande? Marmande. Tomate este? Rosa. Rosa? Rosa. Este é cherry. Para a salada, recomenda? Porque há um... Qualquer um deles, mas com sabor mais forte, é o marmande. E para cozer, se quiser... Dizer, para cozinhar, o tomate redondo. É o melhor. Que é o mais sumarento. Sim, senhor. Sumarento? Para sopa. A sopa é um couve rábano, base de sopa, couve rábano, couve lombarda, cenourinha, courgette. Aquilo é o quê? É cebola fresca. Tem bom aspecto, não é? Isso também é para saladinha? Assim, sim, para comer fresquinha. E pode-se usar a rama verde para cozinhar. Ah. Ou também fresca. Aproveita a fininha. Exato. Também na saladinha, não é? Uhum. Tá bem, pronto. Nós levamos estas coisinhas. Posso pagar com cartão? Sim. Aqui há muito tempo esta quinta. Há quantos anos já cá está? Faz este mês, aliás, fez esta semana, 8 anos. A loja está aberta desde 2017, de janeiro. Sim. E foi a Dona Isabel que abriu? Sim. Ela levou uma parceria? Ou... Não, pessoal, comecei sozinha, completamente Sim. sozinha. Tinha primeiro uma hortazinha. Como? Tinha uma horta, como é que começou? A horta era aqui. Tinha as três estufas que estão ali, uhum. Uma hortazinha pequenina, sim, sozinha com o trator, sozinha com a loja. Trabalhava de manhã na horta e ao final do dia, às 5 da tarde, abria a loja. Sempre sim. A bombar. Sim, contratei ajudantes, né, pessoas para me ajudar e foi crescendo. E foi agora somos 4. Ah, boa. Uns 4. Sim, senhor. Ou 3,5, porque um está a parte bem. E é tudo biológico. Algumas coisas vêm de Espanha, não é? E outras... Algumas vêm de Navarra, sim. Norte de Espanha. Bom. Para complementar, porque não tenho tudo. Não consigo, ter tudo. Mas mesmo assim ainda tem muita coisa, não é? 70% do que tenho é da Quinta. Exato. Uhum. E geralmente são coisinhas da época. Daqui é tudo da Quinta. Sim. Olha isto, autêntico. Agora é provar. Obrigada. Obrigada a eu. Tudo correu bem. Ai, amor! Tchau. No te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte, ay amor, oh, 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 oh. No te